E nada a ver. Eu comprei esse mini rastreador. Adquiri ele no AliExpress. Custou centavos. Com aquele imposto que tem lá na remessa conforme. Foi para R$109,56. E ele chegou para mim em nove dias. No começo do vídeo vocês viram. Que ele vem com essa bolsa. Um para você guardar. E também veio. Mostrar aqui para vocês. Uma espécie de cordão. Que é para você colocar aqui, ó. Dar uma volta. Facilita bastante para você não perder. Aí você pode botar no pescoço. Pois e tal. Lembrando que eu vou deixar o link na descrição para quem quiser comprar. À primeira vista, você nota que tem um buraco aqui, ó. Acredito ser do microfone. Nessa parte vai estar tá mostrando o e-mail do aparelho. E desse outro lado, vai estar tá mostrando o ID do produto. Já aqui tem uma borrachinha, ó. Que se a gente mover ela, tem uma entrada para a gente carregar ele. E uma entrada para gente colocar o chip. Eu já tô com meu chip aqui em mãos, porém, esse chip é um Nano Sim. Eu preciso de um Micro Sim, então eu vou ter que usar esse adaptador. Deixa eu colocar ele aqui, só encaixar, só conectar no rastreador nessa posição, pessoal. Ó, aí você dá uma apertadazinha de leve que ele vai dar um clique, significa que tá conectado, vai acender. Esse LED, um LED azul e um LED amarelo. Ele vai começar a piscar. Enquanto eles estiverem piscando, significa que não tem conexão com a rede e não tem conexão com o GPS. Precisamos aguardar o LED amarelo ficar aceso. Significa conexão com a rede. Olha só, o LED amarelo ficou aceso e precisamos do LED azul também aceso. Significa conexão com o GPS. Depois de muito custo, a luz azul parou de piscar. Mas detalhe: eu estou aqui no quarto onde eu gravo já tem mais ou menos 8 minutos. Ele só pegou sinal de GPS quando eu fui passá-la. Já estou aqui com meu celular em mãos e vou pesquisar pelo seguinte aqui na Apple Store. Sino Track Pro já até apareceu aqui, ó. Vai ser o primeiro aplicativo. Vou colocar aqui para obtê-lo. Lembrando que o aplicativo também tem para Android. Vou vir aqui em Abrir. Tá pedindo permissões, só você permitir. Nessa tela vai ter essa opção de conta. Você vai colocar o número do seu ID, o número do ID do rastreador. Olha só, só colocar. Vou estar digitando aqui no meu. Colocando embaixo, vai ter a opção de senha. A senha é a seguinte: é a padrão 1, 2, 3, 4, 5, 6. 1, 2, 3, 4, 5, 6, beleza? Depois disso, só vem aqui em Concordo e vem em Conecte-se. E essa é a tela inicial do aplicativo. Ele já te mostra a localização. E também mostra a porcentagem da bateria, entre outras informações. Se você vir em Definir,. Tem várias opções. Lembrando, não são todas as opções que são compatíveis com esse aparelhozinho aqui. Mas de cara, se seu aplicativo tiver em outro idioma, você vem nesse ícone aqui embaixo e você vai vir aqui, ó, em língua. Aí você escolhe aí o português. Se vocês notarem, a cada 30 segundos, ele vai estar tá atualizando a localização. Nessa parte aqui de funções, tem umas coisinhas aqui bem interessantes. Se você vem aqui, ó, repetir, ele meio que vai estar tá mostrando aqui toda a rota que o GPS fez. No meu aqui não está mostrando nada porque eu acabei de ligar ele, então não vai ter nenhuma rota aqui. Mas se você tiver feito alguma rota, sei lá, estiver se dentro de um carro, exemplo, ele vai estar tá mostrando todo o trajeto dele aqui. Aí aqui embaixo ele meio que vai estar tá mostrando uma linha do tempo. Futuramente eu posso fazer um vídeo mais completo mostrando todas as funções desse mini GPS, inclusive testando na rua. Mas eu quero mostrar para vocês alguns comandos que você pode fazer por SMS. O que eu recomendaria a princípio? É comprar um chip só para usar no GPS. No meu celular, eu já salvei o número desse chip como rastreador. Então, eu vou ligar para o número que está aqui. Olha o que vai acontecer. Já está salvo como rastreador. Vou vir aqui e ligar. Aí, pessoal, coloquei aqui para ligar. Vamos ver se vai chamar. Ó, oh, deu ocupado, beleza. Vai chegar uma mensagem. Ó, oh, chegou a mensagem. Ele vai estar tá enviando para o celular a localização dele. Embaixo tá aqui, ó. Oh, speed, velocidade, 0Km e a bateria, 98%. Se eu vim aqui na localização, olha só, ele me mostra a localização. Muito maneiro. Tem muito mais código que você pode mandar por SMS. Vou estar tá mostrando aqui. Lembrando que é bom esperar um minuto entre um código e o outro para não dar erro. O primeiro código é. Você vai enviar, no caso, para o número que está aqui, beleza? 6690000. Esse código é para você receber a localização do aparelho. Você pode ligar ou pode mandar esse código. Aí, pessoal, já recebi a localização. Para você se tornar um administrador, você vai digitar o seguinte. Vai colocar aqui o seu número. Exemplo, meu DDD aqui é 21, então vou colocar... 21 992 8502 e você vai adicionar 0000, dá um espaço e digitar 1. Lembrando, vai colocar o seu número, DDD, o seu número e vai adicionar quatro zeros, dá um espaço e digitar 1. Você vai enviar e assim você vai se tornar um administrador. Tem também esse código que é 181. 0000t espaço 10. Com esse código você vai habilitar a notificação por movimento. Se o GPS tiver em movimento, você vai saber, ele vai te notificar. Para desativar essa opção, você pode vir aqui, digitar zero t espaço zero e você vai enviar. E beleza, já recebemos aqui um OK, foi desativado. Tem também uma notificação de velocidade. Se você configurar uma velocidade e o GPS passar, ele vai te notificar. É esse código aqui, ó, 000, um, dois, dois, zero, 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 espaço, a velocidade que você quer. Se eu quiser aqui definir 80 km por hora, vou colocar o 0, 80, beleza? Ah, quero predefinir 70 km. 0, 70. Ah, 100. Então você vai digitar 100. Muito simples e você vai enviar. Ó, 7 OK, então foi ativado. Show de bola. Quando você usa aquele código que eu mostrei de administrador, dá para você fazer o seguinte. Vou voltar aqui e vou ligar para esse número de novo. Tá ligando aqui, vamos aguardar. Ó, se liga. Ó, tá captando minha voz. Ele vira uma escuta. Tá meio zoado assim, interferência, porque tá muito perto, ó. Vou colocar aqui o GPS perto da minha boca, ó. Ó. Estão podendo acompanhar. Muito simples, muito fácil. Deixa eu parar aqui de gravar, porque já tá dando interferência. E detalhe que ele me mandou aqui um SMS com a localização dele, com a localização do GPS, é muito bacana. Essa função só dá para você fazer se você ativar o modo administrador. Ah, Davi, mas eu quero desativar, como que eu faço? Simplesmente você vem aqui, e digita o seguinte: você vai enviar um SMS para o chip escrito reset. Você vai escrever reset e você vai mandar. E simplesmente ele meio que vai resetar as configurações do GPS. Muito simples, muito fácil. Só aparecer ali o ok. Ó. OK, então ele resetou. Falando da bateria dele, pode variar de 5 a 7 dias. Vai depender da sua forma de uso. Ele meio que tem um modo de repouso que consome pouca bateria. Qual é esse modo? Exemplo: se você deixar ele dentro do seu carro e você não usar o carro todo dia, a bateria certamente vai durar muito mais. Mas se você usar o seu carro todo dia por muito tempo, a bateria vai durar menos. Esse é um aparelho que tem muita função bacana. Quero trazer mais vídeos dele aqui no canal, gostei bastante. Mas olha, muito obrigado para quem assistiu. Até a próxima e valeu!